Agora vamos ouvir a história de Beethoven. Beethoven foi um compositor alemão, nascido em 1770. Desde os 12 anos, precisou trabalhar para ajudar sua família. Foi aluno do mestre Mozart por 2 semanas. Sua fama teve início aos 22 anos, após a morte de Mozart. Aos 32 anos, começou a perder sua audição. Mesmo assim, Beethoven escreveu grandes obras, como a Quinta Sinfonia e Poesia, uma de suas principais obras. A Nona Sinfonia foi escrita quando não podia mais ouvir